Fala família, aí mais uma, hein? CB650F. Eu tava com um probleminha nela esses dias, mas vou contar a história dela anterior. Eu comprei essa moto tava com 19 entre 20 mil rodados. Aí tá, comigo hoje ela já tá com 21 mil rodados. 21 mil rodados. E o ano dela é 2016. Para começar, é uma moto boa, eu gostei. Não é uma moto manca, até porque ela anda bem, tá? E depois, com o tempo que eu botei foi o escape dela 4x1 direto, notei um barulhinho estranho vindo do motor. Quando você dá uma acelerada de 3.000 a 4.000 RPM, ela faz um barulhinho como de uma chicotada baixa, parece que estava vindo do tensor. Do tensor da corrente de comando. Aí eu peguei, desmontei para verificar se estava ok, se estava ruim, o tensionador se estava sem pressão nele, até porque é um tensionador hidráulico. Aí eu verifiquei, estava perfeito. Verifiquei a corrente também, a corrente não estava desgastada, a corrente também estava boa. Aí até aí ok. E quando ela fica também, outra história dela, quando ela fica ligada de lenta, fica fazendo um barulhinho que parece que tá escapando ar, pessoal. Um barulhinho estranho, feio. Tava vindo daqui, ó. Dessas peçazinhas aí, ó. Tem umas aqui que tá até pior, que tá aberta, tá estourada elas. Tava escapando ar dela. Troquei e resolveu, a moto ficou perfeita. Depois de uns 2 meses andando com ela, notei foi um outro barulho irritante, que é esse daí mesmo. A de 3.000 a 4.000 RPM. Quando você solta a aceleração, ela faz esse barulho. Mas quando você acelera, ela não faz. Fui tirar a tampa para poder reformar, para poder pintar, né? Que a gente anda aí nas ruas, bate pedra, arranha, né? Até aí, ok. Eu fui verificar a campana de embreagem dela. A campana de embreagem. Sendo que tava às 6 molas, pessoal. Roletado, ó. Tá às 6. Então imagina isso daqui a 1.000 RPM. Fica fazendo uma vibração. Lógico, aqui na tampa lateral. Mas quando vocês dão uma acelerada nela, faz esse barulho. E caso vocês desmontarem também, foram verificar a corrente da bomba de óleo, que muitos também tiram essa dúvida que tem essa folga, é normal, tá? Até porque ela não tem tanta pressão. Ela não tem pressão aqui, tá bom? Na corrente da bomba de óleo. Até a CB1000, a XJ, a Z700, a 800, até a TAG também, corrente também é assim frouxa, tá bom, pessoal? E o meu problema todo tava na campana de embreagem. Eu ainda não montei, porque eu tô aguardando peça ainda da Honda, que me deram um prazo aí de 1 mês para essas peças estar chegando. Sendo que é muito complicado ter uma moto dessa, até porque vocês não acham peça para ela em loja de moto, além de ser na Honda. E não tem peça para ela paralela, no meu ver, até agora, tá? Então, por esse lado, é um pouco negativo. Porque quando vocês acham as peças dela, além de ser cara, e é difícil, não tem, só encomendando peça para essas motos, tá bom? E possivelmente esse mês eu vou estar montando ela e vou estar repostando um novo vídeo para mostrar para vocês como que ficou, tá bom? E quem gostou aí, puder dar um like, seguir também nesse canal aí, vou estar divulgando mais vídeos também sobre essa moto, que quase ninguém fala dela, tá bom?